Ah, ele é o famoso. Se inscreve e já deixa o like. Hoje vamos tá gravar aqui, junto hoje, hein? Hoje vai ser monstro. Ah, e o evento incrível. Trouxe meu Cadillac CTS aqui agora com suspensão a ar. Ô, Digo, só um minutinho, Digo. Aí, ó. Rapidinho. Ô, você já viu esse dedo aqui hoje? O melhor piloto de drift do Brasil, Diego Iga. O maior youtuber de carro do Brasil, Ale 7008. Youtuber revelação, com aquele carisma que todo mundo gosta, Castellani. Entre muitos outros carros tops, estão aqui a gente vai gravar hoje, fechou? Então, segura essa intro pesada. Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one. And got the rap of a villain, a weapon concealing. Took the image of a thug, captured a villain. Willing to stick out my neck for respect if it meant life or death. Never lived to regret what I said when you're me. People just wanna see if it's true, if it's you. What you say in your rap, what you do, so they feel. It's part of your obligation to fulfill. When they see you on the streets, face to face, and you're for real. The confrontation ain't no conversation if you feel you're in violation. Any hesitation to get you killed. If you feel it, kill it. If you conceal it, reveal it. Being reasonable will leave you full of bullets. Pull it, squeeze it till it's empty. Tempt me, push me, pussies. I need a good reason to give this trigger a good squeeze. I'm a soldier. These shoulders hold up so much they won't budge. I'll never fall or fold up. I'm a soldier. Even when the collarbones crush or crumble, I will never slip or stumble. I'm a soldier. These shoulders hold up. Aí galera, já chama aqui o novo carro aqui da 7008, aqui a Vanessa. Eu tenho curiosidade pra saber de onde ele tira esses nomes, mano. Eu vou, uma hora eu vou perguntar pra Aleca ele, deve estar metendo uns gaios aí, hein. Ô, Digo, só um minutinho, Digo, aí, ó. Rapidinho. Ô, você já viu esse dedo aqui hoje? Só das fotinhas. Uma hora eu vou perguntar pra Aleca, da onde você tira esses nomes aqui desses carros? É segredo, né? Ô, Aleca, já viu o Tinder? Vou falar com ela. Mano, eu quero pessoalmente aí pela Dois Brasil te parabenizar, mano. Satisfação. Mais uma família aqui, mano. Seu crescimento é o nosso também, velho. E ver com certeza, você prosperar, mano, tá tudo certo aí, mano. Parabéns, velho. Eu que agradeço vocês pela força de sempre aí. E vamos todo mundo incentivar a cultura, isso é importante, né? Respeito, dedicação, humildade, vamos subir aí, no ó, mundo aí. Mensagem 7008, hein, mano. É nóis, meu parceiro. Valeu, mano. Obrigadão aí. Bom trampo aí. Valeu. E aí, mano, Capitão América aí, ó. Vai pra salvar aí, nós. Tem boné pra nós hoje? Pelo amor de Deus. Boné não tem. Porra, Aleca. Faz tempo que não tem. Ô, cadê aquele vagabundo seu editor lá? Tá com a namorada. Ah. Se eu namorar agora, você fica com ela. Ixi, velho. É, né? Quando é assim, é homem que manda. Manda flor, manda chocolate. Bom, isso aí, galera. 7008 aí, tem a loja deles. Muita coisa top tá aqui. Vou filmar mais coisas pra vocês, né, galera? Quero agradecer aí, mano, o canal aí, os caras vieram pra representar. Esse é meu primeiro evento. Bom, pra quem não me conhece, eu sou o Estopa, eu tenho uma loja de roda. E aí inventamos de fazer um evento, mano. Isso é uma bênção de Deus na minha vida, mano. Porque a gente vê o quão a gente é querido, né? Então a gente vê a quantidade de pessoas que estão aqui, mano. Não tenho palavra correta pra agradecer, é só agradecer a Deus mesmo, porque... É emocionante, né, mano? A gente trabalha, tá ali num cantinho, e a gente vê aqui pessoas de Curitiba, Rio de Janeiro, Minas Gerais, os caras vêm aqui pra prestigiar. Então, isso é uma bênção de Deus na minha vida. Muito legal. Parabéns, Tô. Obrigado, mano. Obrigado, mano. Tô feliz. Obrigado, obrigado mesmo, mano. Mais uma vez, satisfação, cara. É toda minha, mano. Obrigadão. Valeu. Fala, galera. Beleza? Eu sou o Rodrigo, representando aqui as Zé Acessórios. A gente tem toda a linha de farol, lanterna, espelho retrovisor, acessório em geral. DVD, som, alarme, você que rebaixa o carro. Não precisa mais ter medo de arrebentar o panorama. A gente tem. Entra aqui, ó, azacessorios.com.br, @azacessorios oficial.
Tamo junto aí. Valeu, Rodrigão. Obrigadão, hein? Valeu, queria agradecer aí ao Barba, ao Dub, ao Ale 7008, canal D2M, parceiro de longa data aí da AZ. Tamo junto, rapaziada. Curtiu o evento. Galera, pra quem não sabe, eu vou falar agora aqui, ó, momento de make-off, aqui, ó. Essa aqui é a princesa da AZ. Adam. Tudo bem? Esposa do Rodrigo aí. Beleza. Dono desse maravilhoso carro. E aí, Dan? Tá curtindo o evento? Top, um evento muito legal, tem bastante diversidade de carro, tá bem maneiro o negócio aqui, viu? Certo. Ah, dá uma palhinha pra gente, que carro que vocês têm lá, que a galera não vai acreditar? O Rodrigo tem uma SS, né, a S10 americana, ele me deu esse, ele tem um Fusquinha, uma Saveiro, Summer, ele tem uma Paraty Surf. E o carro do dia a dia. É o cara que ama carro e vive pra carro, né? Nós dois. Certo. Ele te deu esse carro, peraí, como é que é? Ele me deu. Ô, Rodrigo! Oi! Casa comigo também, cara, também quero um carro. Casa, comida e roupa lavada e carro baixo. Tamo junto. I just got back in town. She didn't want me, then she want me now. 911 turbo, I'm stunning. Everything fast, I'm for real. I'm for real. Pull up on the real slow. Club, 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 club. Estou aqui no primeiro evento que eu participo do Estopa Festival. E um evento incrível, muita gente, muito carro bonito. E é a minha primeira experiência com esse mundo de carro rebaixado. Trouxe meu Cadillac CTS aqui agora com suspensão a ar da Concept, rodinhas com que eu comprei lá com Estopa. E estou adorando demais, tanto o conjunto do meu carro pronto, foi o primeiro momento que eu estou vendo meu carro pronto agora, e também esse evento que eu fiz. Obrigado, legal. Valeu, galera. Satisfação, hein? Um abraço. Moça, se inscreve e já deixa o like. Poxa, vamos tá gravar aqui, junto hoje, hein? Hoje vai ser monstro. Ah, brincadeira. Tá, Marguinho, tem adesivo, pai. Tá na mão, bebê. Pô, dá adesivo aí pra mim, velho. Eu tenho um canal no YouTube, não sei se você conhece. Ah, mas... Tô ligado, mano. É isso aí, galera. É os Dub. E aí? Topzera? Precisa fazer um borrachão pra nós aí? Não, aqui dentro não pode. Se puder, tá... nós faz. Pode. Se autorizar, nós já manda agora. Agora? É agora? Vai tomar um vermelho aí. Beleza, vai lá. Satisfação que eu tomei uns tiros, hein, mano. Você viu? O quê? Tomei uns tiros ali na frente. Ah, não vi. Do para-choque ali, dá uma olhada lá. Ah, é verdade, foi, mano. Vai fugir da polícia. Em mim, mano, vindo pra cá. Olha só, velho. Deixa eu ver isso aqui. Oxi! É, mano, é fake news. Tamo junto, velho. Trolei? É nóis. Valeu, velho. Aí, ó, Castellani aí, colando aqui na casa também, galera. Meu nome é David Schwartz, eu sou o dono da oficina Schwartz Garage. Eu tenho essa BMW 94 M3 Coupé. E o carro foi pintado inteiro na oficina, com branco perolizado da Mitsubishi. Colocamos suspensão a ar. Agora o próximo passo é colocar umas rodas com tala nela. Fizemos a interna tudo refeita, né? Seguindo o padrão original. Achar a M3 foi difícil? Essa M3 tá com a gente desde 2005. Já tem um trampo nela. E naquela época esses carros aí não tinham o valor que tem hoje, né? Pagou uma requinha no carro. Pode falar quanto? Por curiosidade. Ó, na época trocou por uma moto que a gente tinha, uma Fireblade na época. Foi por uns 30, 40 mil na época. Uma M3? Uma M3.
sorte do que... Eu tô em choque, velho. Teve mais sorte. Você tá zoando. Mano, você paga 3 vezes nisso aqui, tranquilo. É, hoje esse carro já me ofereceram 90 mil nela, não vendo nem ferrando. Mano, esse carro eu não sei a potência dela. Nunca fomos em dinamômetro, nada disso. Você usa o carro por quê? É só pra evento, só. O carro não... É, só fica pra exposição só. Tem um Golf lá também, que só tô montando, vai ser só pra exposição só. Quem quiser o campo de vocês, acha como? É, o Instagram é Garage Schwarz e o Facebook é Schwarz Garage. Ou se não, chama no WhatsApp. 11 94002-2677. Valeu, mano. Obrigadão, hein? É nóis, valeu. Vai subir de dislike, aí, caralho. Sai, galera, estamos aqui, hein, mano. Muito carro top. Tá aqui, ó, ABM envelopado pelo Personalizard. Mano, pensa num cara que manda bem demais, mano. É esse maluco, mano. Fez agora também o carro da Raiz, mano. Ficou louco, tá aparecendo na foto aqui como é que ficou. Mano, ficou sensacional. Mano, tem muito carro monstro aqui. Inclusive, mano, tem um carro que eu quero mostrar exclusividade pra vocês, que a gente vai gravar pro canal do Brasil em breve. Aí, ó, o carro do Exorcismo, mano. Vai sair no canal logo em breve, mano. Se pá, mano. Só tem que desenrolar isso aí porque eu tô enrolando a data, tá ligado? Mas é isso aí, mano. Pensa num carro louco, mano. Ó, a temática, mano. Cadê o boneco? Vamos ver o bonequinho. Cadê a menina, mano? A menina não tá aqui hoje, velho. Mas, cara, é um carro muito louco, velho. Ó. Sensacional. Eu curto demais esse carro. Essa personalização assim, ó. De sangue. Ah, mano, essas ideias, o Alfin 10, tá ligado? É um carro louco. Em breve vai sair no canal, hein? Rapaziada, é o seguinte. Tem um cara que todo mundo fala que é o cara mais carismático do YouTube. Só que agora ele tá de carro turbo. Castellani, vem cá. Fala, bebê. Não fica colocando aí que eu sou isso, que eu sou aquilo, que você vai me lascar, hein, mano. É que eu queria te pegar, cara. Eu sei. É só você me mandar um WhatsApp, mano. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Tem meu número. Bro, vamos colocar o Eclipse na pista? Vamos. Arrancadinha. Demorou. A hora que você quiser, bebê. Desafiado, Jetinha contra Eclipse. Quero ver o bagulho pegar fogo. Nós faz é fumaça pra cima mesmo. Você pilota mais, eu acho que o meu carro tem mais potência. Quanto cavalo tem o seu? 213, eu acho. O meu tem 260. Eu vou perder, pai. Mas você pilota melhor. Vai ser uma briga boa. Vai ser bom? Oh, olha como que o cara entra nas lojas. É, eu entro dando. Na verdade foi só um ajuste pra entrar mais alinhado, entendeu? Na loja. Pra não pegar ela a parte de baixo. É, só pra o carro entrar certinho. Tava meio torto assim pra entrar, entendeu? Aí você tem que puxar o freio de mão só um pouquinho. Mano, parabéns pelo canal. Obrigado, você também, mano. Vocês são monstros sempre. Vamos gravar junto mais vezes. Eu tô crescendo do meu jeito. O jeito que você cresceu. É o que eu até falei com o Ale numa reunião que a gente teve na Z. É da hora ver um cara que merece crescer. Porra, da hora. Obrigado. Ouvir isso de você pra mim, mano, é muito, muito gratificante, velho. Top mesmo. Foi à toa que agora tá terceiro, quarto maior youtuber em visualização de carro. Da hora, obrigado. Acredito que sim. É que todo mês é diferente. Você começa o mês no zero de novo, né, pai? Mas a gente tá trabalhando bastante aí e tá da hora. Já estamos marcando pra gravar e tá aqui o desafio pra gente dar uma brincadinha na pista. Vai tomar um couro? Pô. Eu já apanhei tanto na pista. Ganhei também. Faz parte. O importante é estar lá, né? Bom, tamo junto. Segue o vídeo, segue o cara lá, primeiro link na descrição. E aí, rapaziada, beleza? Vamos abaixar o som primeiro, né? Senão vai. Como que é? Copyright? Copyright? Ah, eu não sei. Então, eu sou o Tico da Personal Izzet. Estamos aqui a bordo da Fiona. Os meninos aí veio aqui, ó. Tá salve. Dando um risada aqui, mano. Salve, salvinho. Dá um salve aí, você aí de trás. Não, você mesmo que tá filmando. Salve. Cara, eu tô pensando que tem alguém atrás fazendo careta. Ô. Mano, eu pra dar entrevista é a pior coisa que tem. A gente fala lá no Instagram tudo e tal, mas quando chega uma câmera assim, trava tudo, entendeu? É desse que a gente gosta. Então, eu falei, cara, que carro que você tem? Um ABM 320 Sport, 2015.
Eu comprei ela tem o quê? 11, não, 12, é, 3 meses, né? Tá bom. Eu pensei que você ia falar anos. Não. Eu peguei ela agora, era meu sonho. A gente mexe com BM, a gente trabalha muito com body kit, né? A gente monta, que nem a gente montou essa daqui. A gente montou, o que a gente fala é o Traveco, né? Kit de para-choque, dianteiro e traseiro, as caixas laterais. E junto com isso daí, aí veio a ideia de envelopar o carro e de modificar tudo. Colocar as rodas, rebaixar, colocar os kits. O Lucão da LB Parts que traz os kits aí, entendeu? Fortaleceu. E envelopar de laranja, um cliente fez um carro de laranja. Aí ia fazer de roxo, não queria fazer roxo, por causa que já tinha um carro de roxo. Aí ia fazer vermelho, aí chega um cara, faz o carro de vermelho. E o nosso carro vai ficando sempre por último. Aí como eu tinha um pouco desse material lá na loja, aí acabamos fazendo, comprei o que faltava. E aí deu no que deu aí, aí surgiu a Fiona. Performance, tem alguma coisa? Não, de performance eu não fiz absolutamente nada. A única coisa que eu fiz aqui, eu desci lá no Japa lá, que é meu irmão, o Dinho da 4D. Fez um catback monstro lá atrás, só. A única performance que tem no carro é só isso daí. Beleza. Cara, no seu trampo, vamos lá, você já fez algum carro de alguém famoso, alguém diferenciado assim? Do Brandão, da... Ah, do Brandão, já fiz o carro do Brandão, a gente fez a M4 de roxo. Top. Que ficou louca demais, bugou tudo também quando a gente fez, puta, foi da hora esse carro. O pessoal tava tudo falando assim, ah, vai ser tal cor. Aí eu falei assim, não, ô Brandão, vamos colocar um verde e falar que é verde. Ele, não vou fazer isso não, que ele não... Tipo assim, ele é mais conservador, não gosta de muita bagunça, né? Ah, tá. Aí eu falei, não, vou fazer que vai ficar da hora. Aí colocou verde, os caras, ah, não é, não sei o quê. Eu falei assim, mano, beleza, eu vou me fuder, eu vou atrasar seu carro uns 2 dias. Mas só pra bugar tudo mesmo. Aí fui lá, cara, comprei adesivo verde, envelopei uma lateral, a tampa traseira, o paralama só pra tirar uma foto. Pau! Sem filtro, sem nada. Nossa. Aí sempre jogava uns pedacinhos de verde assim no chão pra dar uma bugada na cabeça assim do pessoal. Pra falar que era verde. Pra falar que era terminou verde. Roxo. Aí o pessoal passava lá na porta da loja, queria ficar olhando assim pra dentro pra ver se. Pra ver o que era, né? Que cor que era, mas aí eu dei umas tampadas lá. A empresa é muito grande, né? A gente viu lá. Quase... 3 carros lota. E, mano, aí a gente fez um esqueminha lá pra ninguém ver a cor e depois quando revelou, mano, você é louco. Saiu todo foi mundo, sucesso. Mas não era verde? Ah, não, é roxo. Nossa, mano. Foi muito da hora, cara. Nossa, que top, mano. Foi muito e da hora E o seu mesmo, trampo, cara. Você faz não só BM, mas você faz qualquer carro também, né? Mano, qualquer coisa que entrar lá, a gente faz, cara. É que, tipo assim, graças a Deus, é bastante BM, a gente tem parceria lá com ele, que tem as peças, entendeu? Então, tipo, é meio que... Ah, tipo assim, se eu compro um negócio com você, você tem um parceiro, você fala assim, ó, vai lá no meu parceiro e coloca. É ou não é? É, sim. Que já tá acostumado a colocar. Outra, né? É, não, também. Você já tá acostumado... É tipo de bate-pronto. Já cata lá, coloca e tchau. Depois desse projeto, você pensa em fazer mais alguma loucura da vida, hein? Trocar o envelopamento desse carro? Pensa em... Não, já tô pensando em outro projeto já, cara. Já tá aí. A cabeça não para, velho. Não pode, né? Tem que ser. Não pode. Inovar. E, mano, eu tô querendo já. Pro mês que... Deixa eu ver. 8 de março tem surpresa. Opa! Aí, 8, ó, mano. Como diz o Nicolinha, bomba na live aqui, ó. Bomba. Ô, 8 de março, aguardem, tem surpresa. Nossa. E vai vir projetão. Ah, a gente vai lá filmar também isso aí, velho. Demorou, pode ir. A casa lá é de vocês, cara. Opa, você é louco. Top, brigadão mesmo, hein? Cara, onde é que é a sua loja, velho? Caso alguém queira envelopar. Endereço. Minha loja é essa daqui, a Personalized. Nós estamos na Moca, na rua Tamarataca, 316. Uma travessinha da Paz de Barros. Certo. O seu Instagram tá aparecendo aqui agora, hein, galera? Peraí. Aqui, ó, na aqui, legendinha. Ele tá aparecendo aqui. Esse agora. Aqui, isso aí, tá aparecendo. Aí o editor, filho da puta, ele vai e coloca em cima. Tum, bem na cara. Tum. Bom, é isso aí, mano. Bom, galera, se vocês querem fazer o trampo, mano, esse cara manja e é o cara, mano. Ele não, sabe fazer. É legal. Qualquer... Segue nós no Instagram, pode acompanhar. E a gente tá aí sempre aí com os meninos aí, com o Dub, com eles aí, mano. Os moleques fazem um serviço, cê é louco, pai. Bom. Top, top, top mesmo, velho. Digão, brigadão. É nóis, moleque. Satisfação? Fica com Deus, viu? Bora pro take. Bora.
Beleza? Prazer, sou o Senna, dono do Corcel Compressor. É, minha página é senna.limascar. E eu queria apresentar para vocês aí as modificações que eu fiz nesse carro, né? O motorzinho AP, o compresso da SLK. E tampa de panela, né? Uma boca de fogão bem aqui. Certo. Aqui a alça da bolsa da minha tia. Tá. Coqueteleira. Coqueteleira. Ah. Corrimão de casa, né? Corrimão de casa. Corrimão de casa. Ah. E a grade é outro corrimão também, né? Vixe, pronto. Deixa eu baixar pra você ver o capô. Aqui, ó. Aí, ó. Isso aí também é um corrimão. Cadê o corrimão? Que eu não tô vendo. Isso aqui era um corrimão. Ah, tá. A grade. A grade, né? E aqui dentro, você vai ver a tábua de cortar carne. Aqui, ó. Aqui é a tábua de cortar carne da minha mulher. A tábua de cortar carne? É, a tábua de cortar carne. Beleza, agora vai fazer um churrasco que tem que vir aqui pra dentro pra cortar carne. Tem que vir aqui dentro. Ah, tem a mala de churrasco no porta-mala. Ah, brincou. E aqui é o cinto da Mercedes, ó. Cinto da Mercedes? É, da SL65. Porra, velho. Tem uma Mercedes dentro do Não, tem uma Mercedes. Borracha Mercedes. Escapamento da AMG. Poxa vida, caramba, velho. Você tem quantos carros aqui dentro, hein? Cara, aqui tem Hilux, tem Corolla, tem Mercedes, tem BM. É, peça de moto, acelerador lá é de moto. É o quê? Cabo de acelerador da CG150. Meu Deus do céu, cara. Isso aí no documento. Não, aí é Corcel, né? É Corcel. É Corcel. Deixa eu te mostrar a mala de churrasco aqui, ó. Vamos ver a mala de churrasco aqui. Ó, e olha a câmara de ré. O que, que é isso aqui? A câmara de ré. Olha. Olha, ó. Pronto. O kit churrasco aí, ó. Pronto, não pode faltar. Mas agora é ferramenta, né? Ah, por enquanto. É. E aqui a ponteira. A MG original. A MG? A MG, da SL, da CLS. Top, 63, velho. Né? E assim, tem muito mais peça que eu não consigo te mostrar, né? Tá. Igual aqui debaixo tem uma travessa de cama. Aqui embaixo tem uma travessa de cama? É, uma estrutura de aço. Mais debaixo, velho, do carro. Deixa eu perguntar, velho, quanto tempo você levou pra terminar esse carro? 3 anos. 3 anos? 3 anos. Já fazendo, você mesmo fazendo? Não, eu fiz tudo, ó. Fiz a parte da tapeçaria, mecânica. É uma parte de elétrica. Na verdade, eu sou funileiro, né? Não sou mecânico. Entendi. Mas de pouco em pouco. Você vai montando o projeto? Vou montando. Top. E aqui as lanternas eu fiz em LED, né? LED? É, deixa eu ligar pra você ver. Liga lá. E eu fabriquei também, né? Nossa, ficou lindo, hein, mano? Você que fez também isso aí? Fiz também. Caramba. Você tipo, praticamente inventou um carro. Eu dei uma melhorada no Corcel, né? Nossa. É, melhorada. Entendeu? É elogio, ainda é simplória. Melhorei um pouco assim, né? Que E cavalaria? Você já passou em algum dia? Não, tem que passar no dinamômetro pra ver quantos cavalos tem. Certo, isso é pra ser curiosidade, hein, mano? Isso aí dá pra gerar um vídeo nisso aí, hein, velho? Opa, eu gostaria, hein? Quem sabe tem um... Você é de onde? Você é de São Paulo? Tapicerica da Serra. Tapicerica. É. Ó, só vamos ajeitar isso aí, galera. Se vocês querem ver esse carro aí no dia, lá no West Zone, cara, já comenta aí e fala o que vocês querem ver, beleza? Opa, eu agradeço. Bom, é isso aí, mano. Obrigado, hein, cara. Opa, valeu. Tamo junto. Meu nome é Johnny, eu tenho uma 4 Avante 2011, a S-Line, montada a suspensão a ar, tá lá 10,5 full. Quem montou foi o Fabinho lá da Drag Custom com a Porn Garage. Projetinho diferente, mas tipo na pegada europeia aí, extensão. E é isso aí, mano. Você pretende te trocar? Mas que porra é essa, velho? Sai daí, desgraça. Tô gravando, depois eu vou lá. Atenção, velho. Ei! Oi! Tá gravando, caralho. Ah, tá. Fora! Pô, aconteceu aí. Desculpa. Que ele falou que ia gravar meu carro, por isso que eu tô atrapalhando, entendeu? Ah, vai fazer as coisas também. Então, tá aí bom. Você vai atrapalhar dele, né? Beleza. É um frango mesmo. Ô, fica assim, mano. Abraço. Um abraço, forte abraço. Até logo aí. Mala pra caralho. Então, fala, mas a plotagem, você pensa em mudar? Vai permanecer? É, eu tô vendo com o Tico lá da Personal, pra ver se a gente traz uma cor diferente na pegada da BM lá. Top. Pra ver se fica um projeto mais diversificado do que tem aí. É, porque o Tico é um dos melhores, né, mano? É, não, caralho. É. Aí vamos ver se a gente traz um... Alguma novidade aí, logo em breve. Ah, isso aí. Cara, você tem Instagram? Tenho.
Eu tenho o meu e tenho o do carro, mas o do carro eu não tô usando por enquanto. Só. Então, é. Manda aí, qual que você quer mandar aí? O meu é, é Johnny Mendes, com 2Z lá, @JohnnyMendes, e é isso aí, mano. Top, mano. É. Deixa eu perguntar, de performance, tem alguma coisa? Tá com o Stage 2, downpipe e escapamento diretão. Direto. É. Dá pra brincar? Ah, dá pra dar uma brincada com o pessoal aí, mano, com os caras aí, às vezes. Quantos cavalos ele tá agora, mais ou menos? Cara, eu não passei no dyno pra ter uma certeza, mas o cara que fez pra mim, ele falou que tá chutando em termos de uns 270, 275, mano. Top, mano. Que louco, hein, mano. Entendeu? Bom, vou fazer o take pesado aqui do seu foguete, hein, cara? É nóis, mano. Mais uma vez, brigadão aí, velho. Tamo junto, hein? Brasil aqui gravando aqui no Shopping Day Estopa Festival, parabéns Estopa, ótimo evento, sensacional, 7008 Iga, Castellani, AZ Acessórios, toda uma parte de gente colocou aqui, Dub Brasil, é isso aí mano, forte abraço, salve do Barba e é nóis!